preciso 20 anos. Isto é a gente voltou ao folho e gosta de Alzama. Tu és um irmão de reis e tens gastos nos bordos. Entra-te para o plano e se eu fico a viar para lá. Ah! Oh! Ei! Só vai ter de novo, senhor! Vamos para cá! Mete-te o coelho! Já que és aqui! Estás em viada, sou aqui em viada! Vai para lá, meu pessoal, que não vamos chegar aqui depressa! Já sabia que estava a ver, eu não vejo aí! Vai para! Vai para! Para para cima da nossa laranjeira e vê o que está ali, está! Vivo! Coelho! Bicho azul! Será que estou a ver barro? Mas brincadeira aí é! Ah, lá, lá! Chega aqui de pé! Tenho mais que fazer se queres chegar aqui! Não há tempo para te esperar, vai lá ficar no prato! Ah, diz-te um plano para te esperar! E nunca vi nada a fazer! Ah, lá! Sente um homem pendurado para a nossa laranjeira! Mas não faz que tu me estás a dizer! Dá-me, meu irmão! Que homem não se viu o que é que eu estou a ver! Ah, lá! O pai está a pé e tem de vir esperar! Pois bem, deixa-me para que vai aquele homem aqui parar! Sim, a senhora, por favor, tire-me desta situação! Anda lá, vai aos novos senhorados que eu quero ajudar! Mas eu já vi o senhor a chamar para você! É que eu fui muito falado aqui nas notícias da nação! Só que na altura que eu morri, poucos tinham policial! Pai, eu não sei o que se deu, mas o senhor, espera aí! O senhor diz que morreu, como é que está aqui? Minha senhora, vou explicar. O doutor Oliveira Salazar sempre está lembrado. Ah, estamos lembrados. Da fome que passámos, nem me lembro mais nada. Ah, ele é explicado a minha tia, o prato não apareceu. Ah, não era este pai que acabou para vocês de padrão? Tanto que eu trabalhei por uma que volta ao ferro. E no fim só ganhei as profundas do inferno. Graças a rapariga, que eu estou a perceber e não estou. Mas se o senhor morreu lá, está-se aos como é que agora recebeu? Ah, e dê-lhe atenção. Isto é um caso espiritual. Foi o diabo que me deu a obsessão para visitar o povo. Ah, bom. Ah, então o senhor tem que se esconder. Esconda-se, mas trai-me. É porque ninguém deve saber que o senhor se encontra aqui. É que essa sua façanha. Um pouco por vestir-me. E se o PPD o apanha, mete-se a seta de curso.
Mamãe, espera. Aqueles aviões ali vieram cá parar. Mas o que fazem eles aqui? Vinham estar no meu trabalho. Pois vinham. Mas foi-se Angola e foi-se Guiné. Foi-se Moçambique e Timor. Foi-se o petróleo e o café. Foi-se tudo isto. Mas se as províncias foram amadas do país, tem que falar. Certo, as forças armadas conduziram os oficiais. Não, os oficiais não foram dispensados. Ainda precisamos é mais. Um quartel que tenha 20 soldados tem que ter pelo menos 200 oficiais. Mas são tudo eles fatais. E que tipo de vida prestam esses oficiais? Bem, os nossos canhões estão empujados. Os nossos aviões estão empanados. Temos tudo na sequadra. Resta. Resta ao soldado português a espingarda G3 que nem um periquito ela mata. Depois não haverá bandida para parar o que tem que fazer. Se os oficiais passam o tempo, é danado para crescer. Mas há de chegar a sua ocasião, nem que leve um século inteiro.
Está lá em cima ao pé da panificação à espera de vaga para bater. Mas da forma que leva tudo para São Miguel, com certeza vale a pena. Ah.